Вам сразу мутарит конец. Примеру пасу и паэнс. Pessoal, antes de retalhar, eu pensei corta, porque quando retalha para depois cortar, pode bagaçar a carne do peixe. Você corta primeiro aqui, ó. Cortando quatro pedaços. Quando o peixe é pequeno, aí o retalho pode ser desse jeito aqui, ó. A pimenta é opcional, pessoal. Vamos começar o preparo aqui dos temperos. Aqui todo mundo gosta de pimenta, aí a gente usa a pimenta. Colocar menos, pode colocar mais, aí fica o gosto. O sal a gente coloca uma quantidade mínima assim, só para machucar a pimenta. Depois que a gente vai temperando também ao gosto. Fica assim, ó.
precisa ser em rodela não, pode cortar do jeito que quiser. Quantidade de tempero é relativa à quantidade de peixe. Eu coloquei, aqui vai ser duas cebolas médias, dois tomates médios, um pimentão médio, coentro a gosto, sal também a gosto. Você vai temperando, você não coloca só tudo de uma vez, coloca um pouco e vai temperando para não salgar, até vai colocando até chegar o ponto. Vou colocar essas verduras aqui. Verdura é a gosto. Você gosta de verdura, você pode colocar. Colocar usar cenoura, batata e chuchu. Isso aqui também é a gosto. Eu particularmente acho que fica muito bom. We'll be right back.
Coloca uma colher de, mais ou menos uma colher de colorau, que a gente chama de corante. Ó. Depois eu vou acrescentar o dendê. Só o dendê já dá a cor, né? Mas eu acho que com os dois juntos dá uma coloração melhor. Que é pimenta e o colorau. Todos os temperos já estão aqui na panela junto com o peixe. Agora eu vou acrescentar o leite de coco. Esse leite aqui foi... esse leite a gente teve que... tira do coco. Aqui tem aproximadamente 2,5 litros de leite. Dendê pode ser a gosto. Estamos colocando fogo. O segredo está aqui, pessoal. Tem que bater até ferver. Pode vacilar, senão o leite corta. E aí perde a moqueca. O segredo tá aqui. Tem que ficar batendo o leite assim, ó. Até ferver. Essa é a parte mais chata e é o segredo da moqueca. Uma observação, tem que ter cuidado para não descer muito a colher, para não ficar batendo, topando no peixe, senão acaba esfarelando o peixe. Quem não tem experiência pode até bater primeiro o leite, cozinhar primeiro o leite com os temperos, bater até ferver e depois colocar o peixe para não correr o risco de esfarelar ele. Depois eu volto com
Vou dar uma pausazinha aqui no vídeo para não ficar muito grande e depois eu volto com o resultado da moqueca. Ó, pessoal, a moqueca está pronta. Só servir agora.